Milamil é uma alface mimosa roxa com plantas grandes e vigorosas de formato prostrado. As folhas são largas, com bordas bastante repicadas. É uma variedade precoce, com ciclo médio total de 56 dias em campo aberto. Tem alto nível de resistência às principais raças de míldio que acontecem na América do Sul e alta tolerância ao pendoamento precoce e ao tree burn, que é deficiência de cálcio. Milamil é a combinação entre tamanho, segurança e precocidade com excelente sabor. Agrega segurança de plantio pela adaptação às condições tropicais de cultivo, tem alta uniformidade de colheita e alto rendimento. Tem alta adaptabilidade em hidroponia.